lá começar o nosso baião de dois. Vamos fazer a comida, minha comida predileta. Essa é, viu? Essa é muito boa. Bom, eu já gosto de baião de dois, né? Agora você tá prometendo que o seu é bom. O meu é. Gente do céu. E o acompanhamento vai ser frango ao molho, mas... O quê? Frango ao molho. Eu pensei que era só baião de dois hoje. Não, nós temos frango para fazer de acompanhamento, mas também a gente pode comer o baião de dois com ovo frito, também tem ovo. Tá bom, vamos ver o que você fez de reserva para nós. Mais fácil. E aí, Mariana, qual que você vai fazer primeiro? Eu vou primeiro colocar aqui o feijão no fogo. Feijão no fogo? É. Mas o frango não demora mais? Não, mas enquanto o feijão vai cozinhando, eu vou picando o frango também não, rapidinho. É. Também tem ovo, a gente pode fazer também. Aff, Maria, ela quer fazer tudo. É que o ovo caipira, até falei hoje. Então tá bom. Mas aí, explica como é que é o baião de dois, que tem gente aqui do... Eu vou lavar o feijão aqui e vou colocar ele no fogo. Tá, mas vamos explicar que feijão que é esse aí, né? Não é qualquer feijão. Eu conheço como feijão... Pode chamar de base roxa. Ele tá verdinho. Da base roxa. Eu conheço como esse nome. Uhum. Mas esse aqui é verdinho. Tá, verdinho. Vamos explicar para as pessoas o que é baião de dois, porque eles não sabem o que é baião de dois, o pessoal aqui no sul, né? O baião de dois é o feijão. A gente cozinha o feijão quando ele tá não muito mole, mas aquele já tá em ponta adequada. A gente coloca o arroz dentro e vai colocando cheiro verde, cebolinha. Então é um arroz com feijão temperado. É um arroz com feijão temperado. Mas seco ou com caldo? É seco. Seco. Esse aqui fica seco. Uhum. É o baião de dois lá, o nosso lá. Só tá. Que... E se a pessoa for rica, ela bota uma carne e um frango. Se a pessoa não for tão rica, ela bota um ovo. A gente faz o ovo frito e acompanha. E assim, não bota com carne de sol, às vezes não faz também? Um queijo coalho. Conhece queijo coalho ou não? Conheço, tem muita gente que usa. Mas hoje nós não usamos, porque acho que na casa da mamãe ela fazia esse simples. Porque o simples. Na época a gente não tinha tanta condição de ter tantos ingredientes, né, pra gente colocar. Então, eu vou fazer o original como a mamãe me ensinou. Legal, é esse que eu gosto, que você aprendeu com a mãe, original. Beleza. Até porque naquelas condições lá, muito tempos atrás, né, a gente não tinha dinheiro pra comprar tantos ingredientes assim. Sei. Aí já... E os temperos? É cheiro verde, né, que é coentro, isso. Cebolinha. Isso. Vai cebola? Vai cebola. Fica opcional a cebola. É? É. Lá era opcional também? Também. Eu usava mais a cebolinha verde lá, que é o cheiro verde, o coentro. Uhum. E as pimentas de cheiro, pimentão, que era a coisa que a gente já colhia isso. Diretamente no quintal. Então esse aí não precisava cozinhar na pressão, né? Porque esse aqui ele não tá precisa, verde, né? Ele não precisa, porque rapidinho ele cozinha. Tá. Aí, você tá botando água quente? Já tô colocando aqui, que é na... Pra apressar, né? Da amiga aqui, as coisas dela muito bacana, a gente vai aproveitando o que a gente tem. Tá bom. Aí aqui eu já vou levar lá no fogo. Vou colocar nesse outro, porque o da frente eu vou colocar o... O frango. O frango, que é vazio do frango, é maior. O óleo tá guardado na geladeira. Isso é pra fritar o frango? Não, isso daqui é o óleo, a gente coloca você no feijão. Você põe aí também? Coloca óleo no feijão. A mãe colocava? Também. Só que não era óleo, né, que a mãe punha. Não, ela colocava azeite de tucum, azeite de coco. É esse que eu queria saber. Olha. Banha de... Banha de porco. Banha de porco. Mas nós não temos, a gente vai usar esse aqui mesmo, viu? Aham. Aí enquanto ele vai cozinhando lá... Você vai preparar o frango. Eu vou preparar o frango. Vou passar água aqui na vasilha já. Como é que vocês falam frango caipira lá no Piauí? Galinha. Frango vocês falam galinha. Galinha. Não, assim, porque é aquele que é criado no terreiro, né? Ah. Por exemplo, tem o frango branco que a gente compra, que é de granja. Que isso, é aquele... galinha de granja e galinha caipira. Aí você chama caipira é, mesmo? Ah, caipira. Isso que eu queria saber, tá? Chama caipira. Tá o de granja papai não comia, não. Sempre eles falavam que... Os frangos de granja, eles são forçados a crescer rápido. Isso aí que eu queria escutar você falando. É isso aí, é isso aí. Aí o que eu comprei foi o frango mesmo de granja. Lindo, maravilhoso, viu? Comprei um frango gigante. Tá bom. Gente, você comprou um frango gigante também. Você acha que a gente vai comer tudo isso? É, vai nada. Ah, mas é que meu filho hoje vinha, mas aí... Ah, eles vinham. Deu certo, eles vinham. Você tira as unhas, claro, né? É, todo a mamãe tira. Sempre falava que é melhor a gente fazer comida que dê pra sobrar. De repente chega uma visita de última hora e tudo. Sim. E a pessoa não passa vergonha. E ela sempre ensinou a gente a fazer... Sobrando. Sobrando. É. Aí fica mais fácil assim. Essa partezinha aqui também do pé ela tirava. Que parte que é essa aí? Deixa eu essa parte que é piso no chão, ó.
Ah, essa parte é porque ela é mais dura. É. É a parte de baixo, né? É, do pé. Tá, é a sola, né? Vamos dizer. Não é a sola? É a sola do pé do frango. Aí sempre ela ensinava a gente a tirar, fica melhor. Gente, você é muito rápida, viu? Você acha? Eu acho que você faz mais rápido do que você fala. Mas eu converso muito, viu? Eu sei, mas então, conversa muito e é rápido, mas você trabalha mais rápido do que você fala. Mas é porque a gente já tá nessa habilidade de... É, você falou, é a prática dos anos, né? Isso. A gente vai se aperfeiçoando. Então, quando você fazia frango caipira lá na roça, ele não cortava facinho assim não, né? Não, porque o frango caipira, ele é mais duro, um pouquinho a carne, os ossos dele, tudo é mais duro. É então, mais duro, dava né? Dava um pouquinho de trabalho. Demorava mais que a gente não ia correr atrás pra pegar. Demorava mais que correr atrás, claro. Aí, matava, ia limpar, tirar as penas tudinho. E aí, então, demorava um pouquinho mais. E você não tem saudade de comer esse frango caipira? Tenho. É. Tenho, a mãe da cria ainda. A sua mãe cria, né? Cria. É uma coisa assim que eles nunca largaram de... Mas tá certo. A gordura que eu vou tirar porque... Você não usa essa gordura? Essa aqui não vou usar não, porque tem bastante, porque ele já tá bem gordinho, não vai ficar com muita gordura. Ah, você vai deixar um pouco só? É. Ó, porque ele já tá bem gordo esse frango. Tá. Legal. Como é que você vai fazer isso? Você vai refogar uma cebola e depois... É, cebola, alho, pimentão... E você fala refogar igual a gente fala aqui em São Paulo? Fala. Porque na Bahia, esse negócio de refogar, assim, pegar uma cebola e fritar no óleo, e depois colocar o legume ou a... A carne, eles falam rechear. Não, refoga mesmo. Você já escutou falar rechear? Não. Quando falaram pra mim a primeira vez, eu falei assim, mas tá errado isso. Porque rechear é quando rechear a gente colocar dentro. Colocar né? dentro alguma coisa. É, mas na Bahia, rechear quer dizer refogar pra nós. Olha só como você vê, né? O Nordeste é bem rico em. Bem diversificado, é, né? É, bem bacana. Não dá pra falar o Nordeste. Tem não. Vários Nordestes. Até porque é bem, bastante grande, grande, cada estado tem uma cultura diferente. E não é só cada estado, eu acho que cada regiãozinha dentro do estado deve ser. Você falou que no Piauí não tem aquele coentro, né? Que é de não. folha comprida, né? Tem não. Mas pode ser que alguém tenha lá, né? É, eu não tenho conhecimento. Vamos ver o que o pessoal do Chico Museu vai falar? É verdade. Eles vão falar pra nós. Aí, Chico Museu, explica pra nós se tem daquele coentro comprido aí no Maranhão. Mas o Chico Museu é do Piauí, né? No Piauí, eu falei Maranhão, Piauí, Piauí. É do Piauí. Não, eu falei errado, desculpa aí. É muita coisa pra minha cabeça. É, quando eu for lá, eu vou querer conhecer ele. É? Vou. Deus permite, em março eu tô querendo ir lá visitar a mamãe. Em março? É. Deus ajude, né, que a pandemia deu uma sossegada. É, então... época boa que tá chovendo. Ah, é? Vai ser março, tá chovendo lá, tem água pra todo lado, tem uns filhos. Sim, aí é mais bonito, né? Aí é tudo verdinho, né, então... Fica mais fresco. Então, esse aí você vai okay, refogar uns temperos e jogar o frango. Isso. E deixar ali até ele cozinhar, é isso? É, mas é rapidinho porque esse frango aqui é fácil de cozinhar. E aí você joga uma água também pra cozinhar depois ou nem precisa? Vai colocando aos poucos. Vai colocando aos poucos, né? Vai. Tá bom. E o gostoso que é fogo de lenha, então fica mais rápido. Você acha mais rápido? Eu acho. E fica bem mais saborosa a comida. Não, isso com certeza fica, é. Economiza o gás também, né? Sim. É, os pedaços dela são grandes, né? Não. Não, você podia cortar pequenininho, mas eu tô reparando só. Constatando. Mas porque a gente não vai fazer aquele picadinho, né? É. Então já tem que ser os pedaços mais graúdos, assim. Até porque quando ele cozinha, ele diminui um pouquinho. É verdade, diminui. Então... Você costuma colocar um limão ou vinagre? Coloco limão. Pra dar uma... tirar aquela nhaca do... Limão. É isso? É. Mas é que eu já tô lavando água quente também, já tá ajudando. Já tá ajudando. Tá, mas eu vou colocar o limão. Mas esse aí não tá fedido não, tem uns pior, né? Tá não. Tá não, né? Tá não, tem uns que tem um cheiro... É. Que acho que depende da comida que o frango comeu. Tem isso também, né? Fica com o cheiro, é. Vou pegar o limão aqui do lado. Ah, o limão tá aqui, já colheu. Tá. Colheu do pé aqui? Foi. Já colhei o pé da cedinha quando eu cheguei mais cedo. Já deixei adiantado pra ficar mais prático, né? Aham. Uhum. E vocês têm desse limão lá, não? Tem. Que ele fica vermelho? Como é que você chama esse limão? Limão galego. Ah, você chama de galego. Pra nós lá é galego. Tem uns lugares que chama de galego mesmo, eu já vi, é. É que eu já vou parando a semente, ó. Na ponta do dedo. Esse negócio você vai usar, não? Vou usar. Tá. Mas ele tá atrapalhando, eu vou usar ele no fogo lá. É. Aqui não. Tá, isso.
Se tirar pra lá é melhor. Olha, já vou coando aqui, ó. Faz só o limão. Só a água. Aí você deixa um pouco aí. Aí que eu dou uma esfregadinha nele. Muito tempo não, porque o limão ele age rápido. Ele começa a cozinhar, né, também. Começa. Então ele é rapidinho. Então aqui a gente já dá uma esfregadinha nele já. E você coloca sal também antes? Coloco. Coloca também. Vou terminar, eu vou tirar aqui o excesso do limão e já vou começar a temperar. Uhum. Coloco o pimenta do reino um pouquinho. Dá gosto também, né? Porque tem gente que não gosta. Mas eu amo a pimenta do reino, ela dá um gosto bacana na comida. E o cheiro do limão que é gostoso. Eu vou pra cá. Não deu nem pra pegar o gosto do limão, perdeu? Acho que não, né? Não, mas a questão é só pra lavar mesmo. É só pra lavar, né? Você vai usar isso aí pra fazer o frango? Vou fazer nessa aqui, que ela é fininha de alumínio e fica bem. Já tem a tampa encaixa aqui. Vai ser ótimo pra... Opa, meu fogo tá começando. Ah, eu trouxe um abano, ó. Ah, você trouxe o abano. Eu trouxe legal. O abano. Eu vim um domingo aqui, cortei lenha. Ah, você cortou lenha? Cortei. Ah, é? Ah, ela me mandou os vídeos. Eu cortei lenha. Ainda lembro ainda, apesar de ter aqui um... Ainda lembro. Há 12 anos, ainda lembro ainda. Só lavar a mão que eu peguei minha lenha. Mas é gostosa essa vida na roça, muito bacana. Eu acho bem mais saudável. Legal. Que saudade, olha que Deus permitir, volto lá. Agora eu tenho que olhar o feijão ali, tem que ficar de olho nele. É, mas não tá pronto ainda, né? Não, mas eu tenho que dar uma olhadinha já. Porque como é fogo de lenha, ele engana. Aí a gente tem que ter o maior cuidado. Ah, é, você já colocou água quente, né? Então ele já tá fervendo. É, mas ainda tem um tempinho. Já vai me dar aqui uns 5 minutinhos, 10 minutinhos. Nossa, então ele vai ficar pronto logo. Vai! E aí você joga fora essa água? Não, olha, eu vou colocar o arroz ali dentro. Ah, o arroz cozinha nessa água? Cozinha lá. Ah, tá bom. Cozinha lá. Agora eu entendi a história. Entendeu? Tá. Bom, agora você... Aqui eu vou colocar um pouco de sal. Sal. A mãe que usava só sal. A mãe usava só sal. E esse sal é sal de churrasco, hein? Não é não, tá aqui embaixo, ó. É porque acho que... Não, grosso desse jeito. É porque colocaram um pouquinho aqui junto, mas aqui esse de baixo é fino. Bom, mas ele vai derreter, né? Do jeito ele derrete na água. Vai. Olha o esconderijo dos temperos. Tem. Pimenta do reino pra pisar e já tem pisado também. Moída. Pimenta? Pimenta do reino. Do reino. É. Tá. Eu vou usar corante. O corante que você fala é o urucum, né? É. Não, não é não. Isso aí é páprica. Fia, isso aí é pimentão moído. Eu conheço. E é ardido, hein? E é ardido, hein? Não, esse é outra coisa. Esse aqui é corante pra nós. Então, mas... Chama esse... Colorífico. Colorífico. Então, esse aí é urucum. Esse não tem... Não é ardido. O outro é ardido, você vai ver. Bota na boca pra você não, ver. Não, agora ficar o outro ardido não, porque nós não queremos comida muito picante, não. Ah, então ainda bem que eu falei, né? É. Você não gosta muito de picante, é? Porque tem muita gente que não gosta, então como... Tá bom. Né, a gente tem que ter cuidado, pensar no próximo que vai... Muito bem. Esse é a pimenta do reino, então? É, pimenta do reino. Ok. O corante eu abri aqui, mas eu vou colocar só depois. Tá. Porque eu vou... O corante é depois. É, porque eu vou refogar ele, fritar um pouquinho antes de colocar. Aqui ele vai pegando. O que eu vou usar lá vai ser a cebola e o alho e o pimentão, primeiro. Eu vou cortar aqui que fica mais... Hoje eu trouxe um negócio pra me espremer o alho aqui, numa coisa mais moderna, porque eu não trouxe o pilão, mas aí eu coloco o alho aqui e já vai... Isso aí é pro frango? Isso aqui é o tempero pro frango, o alho, uhum. A cebola e o pimentão. Tá. Só que o alho hoje eu não vou picar ele como aquela outra vez, eu vou já... Vai usar o moderno. É moderno. É seu isso aí? Você usa na sua casa? Uso. Porque ela falou que era mais prático do que a gente tá pisando no pilão. A gente como já... é que usa isso aí? Ele fica assim a posição? Ele encaixa, é. Assim? Ah, ele tem outra coisa aqui. Ele tem aqui. Outros dentes, ah, ó. Tá. Entendi, aí tá. Pega e faz assim, ó. Junta aqui e faz isso, ó. E aí ele sai pronto. Aí, ó. Aí ele fica assim. Sim. Aí eu vou deixar aqui reservado. Que é o que eu vou usar ali no frango. Certo.
Porque no baião de dois eu vou usar só o cheiro verde lá, que é o coentro com a cebolinha. E o pimentão. E um pedacinho do pimentão. E a pimenta de cheiro, né, que você falou? E a pimenta de cheiro, eu trouxe ali. Você achou que é picante, mas... Não, eu achei que ela não é só de cheiro, né? Mas não. Ela é gostosa. Ou vai ver que você usou aquela páprica ali, pensando que era o colorido. Corante. É, e ela deu o picante, viu? Nós estamos falando do outro prato que você fez, né? Que é a Maria Isabel. Foi. Quem não assistiu, pode assistir. Tem o link aqui em cima. Né? Ah, olha o jeito que ela corta a cebola. Eu vou refogar junto com o pimentão, porque o pimentão ele já é um pouquinho duro. Então ele não tem problema nenhum. Eu já... Você vai cortar em pedaço pequeno também? Vou colocar ele pequenininho também, sim. Eu tenho que ficar de olho no feijão, não posso me esquecer do feijão. Mas eu acho que ele não tá bom ainda. Na hora que você terminar de fazer isso aí, eu acho que vai dar pra testar lá. E ele ainda vai faltar uns 2 minutos. É verdade. Eu cozinho aqui, eu só me lembro da cara da minha mãe. É? Nossa, quando eu chego lá, ela gosta mais que eu fique cozinhando. Eu falo, nossa mãe, eu vim pra descansar. Vim pra passear. Tô com saudade da comida da senhora. Ela falou, eu tô da tua. Da sua. É. Ah, então tá bom, então um dia uma cozinha. Um dia um, outro dia outro. Então vamos revezar. Mas me fale, o baião de dois é uma comida que vocês comem no dia a dia? Ou... É, no dia a dia. É no dia a dia. Todo né? Santo dia. Mas tem feijão desse, que você falou de feijão vermelho, né? Como chama? Eu chamei de feijão baixo roxo, falava, mas lá a gente usa. Feijão baixo roxo? É. Tá, mas aí vocês têm o ano inteiro? Verdinho não, ele seca depois. Ah, ele aí seca. Aí fica o feijão seco. Aí vocês usam ele seco? Usa. Só que aí... Tem um feijão vermelho, tem um feijão carioca também, tem um feijão preto. E todos dá pra fazer baião de... O preto não, porque ficou arroz preto, né? Mas... Mas o restante dá. O restante dá. Mas você sabe que eu já comi em outro país com feijão preto? Já? Já. Que legal. É. Muito ficou, bacana. Ficou bom. Que bom. Foi com ovo frito que eu comi. Foi? Foi. O ovo frito é gostoso. É bom. E eles botam lá um negócio que é molho inglês. Já conhece molho inglês? Já ouviu falar? Eu, é um eu conheço, molho preto, mas não... Um molho escuro. Mas não tem o hábito de usar, não. Sim. Aqui eu já coloco aqui, ó. Então aí já tem o alho, a cebola tem e o alho, pimentão. Tem alho, cebola e o pimentão. E isso aí você vai refogar no óleo. Isso. Porque não tem baião de porco, que nós não estamos no Piauí, né? Não estamos na casa da mãe. Agora você pode olhar que ele vai estar quase bom isso aí, você vai ver. É, né? Eu acho. Tô chutando, né? Tá chutando. Os palpites de Chico Abelha. Como o frango é gordo, a gente coloca um pouquinho. Pouco óleo. Então isso vai ficar muito gordo, né? É gostoso pingar essa panela aqui, que ela já ajuda, né? Pelo fato de esquentar rápido. Rapidinho cozinha. Aqui já, como eu já na prática, não preciso medir, não. Eu já vou colocando aqui. Isso aí é o colorífico. Como você chama? Corante? Eu chamo de corante. Corante, é. E eu imagino que deve ser urucum. Isso. Isso aí a mãe fazia. Isso aqui, como eu já comprei pronto aqui mesmo, porque... Olha, aí dá uma cor. Vê como o fogo é rapidinho? As panelas da mãe lá. Que jeito que era? Antigamente de ferro, hoje é uma base de alumínio, panela de pressão, você uhum. Facilita mais, né? Tia, eu tô achando que essa panela é pequena pra isso aí, hein? já se deu conta? Mas ela vai caber. Não, vai, mas depois de murchar, né? Mas ela tá murchando já, ó. Calma. Você é muito otimista, filho. Se eu já tinha botado numa maior. Isso aqui é bom pra comer com farinha, já que tá aqui também. É, né? A gente comia muito feijão. Opa, tá no ponto. Comia feijão afraventado assim. Aí você tira ou você bota o arroz agora? Já coloco o arroz aí. O arroz. O arroz já tá aqui a quantidade. Já trouxe só no ponto de... Porque é daqueles que não precisa lavar, viu, gente? Sei. A gente acredita. Mas é porque torna mais prático a vida da cozinheira. Do dia a dia, né? A gente que trabalha fora é dona de casa, então a gente tem que procurar um jeito mais... Prático. Prático da gente ficar menos tempo na cozinha e aproveitar um tempo com os filhos, vendo filmes,
conversando um pouco. Como é que é com os filhos, nos filmes? É, assistindo filme, conversando, porque a gente passa o dia todo de fora, né? Escuta, a quantidade de água vai precisar mais. Ah, bom. É isso que eu tava vendo. Vai precisar mais água quente aqui, ó. Vai precisar mais água. Vai precisar. Mas aqui já tá quente, então já. Já vou colocar o cheiro verde aqui, já vou cortar. Escuta, o fogo tá bem forte aí, é isso que você quer mesmo? Aqui atrás não, ele tá mais na frente, eu puxei ele mais pra frente. É? É. Aqui atrás, por baixo da panela que dá pra me ver, que tem mais brasa. Tá bom. E o arroz fica soltinho? Fica. Aqui é a quantidade, ó. Quer dizer que a água cobriu o arroz, ó. Certo. Agora, nisso aqui, você só vai colocar a pimenta de cheiro e o cheiro verde. Isso. Só, eu né? Já vou cortar pra me colocar, porque eu vou levar a tábua pra cá que tá muito longe aqui. Você aceita? É, na sua velocidade você já deve estar com calor mesmo. O tanto que você anda aí. Lá na sua casa vocês tinham um pote dentro tinha pote. De casa? Tinha pote. Pote e né? Filtro. E filtro? É. Esse filtro de barro? É de barro. Com vela dentro, isso, tudo é. Isso, papai não gostava muito do de plástico não, porque também tem filtro de plástico. Mas uh-huh. O papai nunca gostou não, ele gostou mais do de barro mesmo, que ele falava que é melhor, conserva mais. Escuta, tu lavou isso aí já? Já lavei. Ah, bom. O chato. Eu já lavei antes pra adiantar, porque eu cheguei cedo aqui. Então já fui adiantando o que eu podia adiantar. Por isso que eu não tô lavando, amigo. Papai, o que que é isso? É a pimenta já? É. Eu tô tirando a semente da pimenta. Tá. Que aí ela... Olha o cheirinho dela aí. Isso você vai colocar no finzinho. Isso, porque eu já coloquei o arroz, aí aqui já dá o acabamento lá. E o sabor fica incrível. Esse aqui que é o segredo do baião de dois, gente. E aqueles cominhos, aquelas coisas, você não usava? No feijão, não. A gente usa mais na carne, no peixe. Ah, tá. Porque na Maria Isabel você usou, né? Eu usei porque acho que a gente tava usando a carne, né? Tá. Então a gente já usa esses outros temperos. No baião de dois, mais esse daqui, que é mais adequado. Aí fica a critério também de cada um. Aqui, ó. Aí você deixa separado, isso aí. Esse daqui eu já vou colocar. Ah, você já vai colocar? Já. Eu pensei que você ia colocar no fim. Não, agora que coloca. E depois ele coloca mais, não? Não, depois pronto. Aqui é só deixar o arroz cozinhar e já tá pronto. Ah, eu pensei que você ia botar no finzinho. Não, isso aqui é porque, ó, já tá secando a água. Aí, ó. Olha que lindo que fica. O cheiro aqui tá incrível. O sabor nem se fala. Aí você pode ver que aqui atrás tem mais a brasa. O fogo tá mais aqui na frente do frango. Olha lá. É, agora é. Porque ele não pode ter muito fogo não, que ele queima. É, o arroz é. Tem que dar uma olhadinha aqui no frango, não posso me esquecer dele. Esse aqui vai ficar pronto em 20 minutos, tá pronto isso aí. Aí aos poucos vou colocando a água, que eu vou colocar um pouco já. Aí como a água é quente, que dá ali do pé na torneira... Não atrasa, né? Já ajuda. Por isso que eu optei cozinhar nessa panela aqui, não precisa de pressão. Porque se fosse galinha caipira, aí sim, aí não ia ter que precisar. Ah, tá. Se fosse galinha caipira, ia demorar, viu? Aí nós ia precisar da pressão. Ok, mas então praticamente tá pronto, é só ficar cuidando ali do frango, né? É, e do arroz também, pra ver se não tem, né? Eu vou cortar ali algum tomate, vou cortar ali, vou colocar no... O tomate é pra quê? Vou colocar no frango. Eu vou colocar aos pouquinhos. Colocando água aos poucos aí. É. Aí vai secando, eu vou colocando. Aí é que vai ajudando a dar sabor. Esse tempero vai pegando aí. Aí depois eu já dou uma olhadinha no sal, se vai precisar de colocar mais sal. Se tá tudo ok. Esse que eu vou cortar aqui vai ser pro frango. Pro frango? Isso. Vou colocar dois tomates. Tá lindo o coentro, gente. Tá muito. É comprado, né? É. O coentro foi. Já fui ontem e já comprei. Pra adiantar. É, o coentro não dá pra comprar muito antes, porque ele estraga logo, né? Lá em casa eu já compro assim, já vou... Corto ele bem pequenininho e já coloco ele dentro de uma vasilha no congelador. Mas ele não perde os... congelador, não. Na casa da minha mãe, ela coloca salsinha e cebolinha no congelador, picadinho assim. Eu acho que fica com um gosto de folha. Perde tudo o sabor. Eu não acho que tem o mesmo sabor, não. E no congelador não, ele conserva. Pra mim o congelador ele conserva bem o sabor. Sei, entendi. Fica mais rápido, né?
Não, claro. Isso. E a gente aproveita bastante para não ter tanto desperdício. Eu acho linda a cor. A cor tá linda mesmo, né? E você nunca usou coentro em pó? Eu já usei uma vez, mas não gostei muito, não. Não é a mesma coisa, não é, né? A mesma coisa, nem o sabor. É. Já prefiro assim. Agora, e aquelas bolinhas que tá verde, você já usou também? Quando ele deu a flor, aí ele deu o fruto, antes de secar o fruto, né? A gente joga fora. O quê? Do coentro. Vocês jogam fora essas bolinhas? Vamos jogar, mãe. Mas é tão gostosa essas bolinhas, gente. Ó, mãe jogava fora. Nossa, capaz que eu ia jogar fora aquilo. Lá, aí já era desperdício, né? Mas eu acho, só as folhas. Eu acho que ela é até mais forte, viu? É? É. Ah, vou mostrar como que é o feijão. Esse aqui, né, que você... Isso. Você comprou... Você comprei. Comprou no mercado, debulhou, o que eu que você encontrei fez? Um rapaz que tava vendendo numa banca no Terminal Central, aqui em São José. Olha que sorte que deu, hein? Foi. Vamos... Porque eu procurei no mercado e não achei. E a feira, um que já tava fechada a hora que eu saí do trabalho. Eu achei incrível, de copa. Quando é que as coisas dão certo, é assim. É. Eu já envio no caminho da gente. Aqui eu já vou colocar, ó. Tem a pimenta de cheiro, o tomate e o cheiro verde. Nossa, olha que soltou de água. Oi. Acho que você não vai ter que... Ah, você já pôs, né, mas... Coloquei. Nossa, que lindo isso. Agora, isso aí, quanto mais tempo ficava, mais gostoso. Mais, né? Sabor pega. É. O papai não gostava de comida cozinhada na panela de pressão, porque ele falava que a panela de pressão tirava o sabor da comida. É, porque era muito rápido, né? Aí ele gostava. Não deu tempo do tempero penetrar. Pai, ele falava isso. E eu sempre falo dele, né? Você sempre fala, por que fala, será, assim, né? Eu sinto muita falta do papai, nossa, muita falta mesmo. Um companheirão, podia contar pra tudo. Ele sempre tinha uma palavra boa, era bem tranquilo. Era muito cegado quando ele ia dar conselho, ele pensava bastante antes de falar. E é um dos segredos. Então, como eu já tô sem ele, tem 2 anos e meio, então eu sinto muita falta. E aí, o seu pai se foi, mas daí você não botou ninguém no lugar. Pra ser seu conselheiro, pra ser seu amigo, aquele que você recorre nos momentos difíceis. Agora eu tenho. Ah, tem? Ah, que legal. Eu tenho. Que bom. O companheirão lá aqui sempre tá me... Te salva. Me salva. Posso estar desanimada, porque sempre tem palavra boa também, tem... É bom quando ele tem uma... Ele pensa muito pra falar também. Já tem uma aparência assim, já lembra muito essa atitude do... Sei. Do papai. Isso é muito importante. Isso é muito bom. Eu vou cortar isso aqui que eu vou fazer ela refogada. O quê? Abóbora. Peraí, mas calma, calma. Chega. Enquanto tá cozinhando, eu tô aqui. Não, mas você pode dar uma descansada agora, filha. Não precisa, né? Como é que você chama isso aí? Nós chamamos de abóbora lá no Piauí. Abóbora? É. E tá meio verde, né? É, mas como a gente vai fazer ela refogadinha, pode ser desse jeito aqui. Aham. Com casca? Eu tiro a casca. Ah, é? Eu tiro a casca. Por que que todo mundo tira a casca não da abóbora? Sei. Nós, eu acho que é por causa da cultura. Quando a gente aprende de um jeito, é. A gente leva pra vida. Mas não pode mudar no meio do caminho? Pode, mas aí eu não sei se... Mas custa muito mudar, né? Dói, né? É. Não é, porque às vezes tem gente que não gosta de comer com casca. Uhum. Então, como a mamãe ensinou assim... É, quem não gosta, tira com a faca e não come no prato, entendeu? Você não vai dar trabalho pra cozinheira agora? É verdade, porque na casca tem vitamina também, né? É. Eu vou seguir tua ideia hoje. Oi! Consegui fazer uma piauiense mudar. Não, mas a gente gosta de aprender, é muito importante, é bacana. Todo dia a gente aprende. Pode uma coisa comer nova. Casca, é. Ainda mais que essa abóbora é daqui, né? É daqui. Essa aí não tem porcaria nenhuma. Tem não. Tá fresquinha, eu colhi ela hoje de manhã ali na horta. Você vai fazer em outra panela? Vou fazer em outra panela. Porque nessas ali não cabe mais nada, né? Não, porque eu tô de olho ali no arroz. Eu tô aqui conversando, não, eu tô lembrando ali do arroz. É, eu também acabei de lembrar dele, é. Porque aí quando desocupou, quando eu tirar lá a panela do baião de dois... Aí já vai botar a panela da abóbora. É, porque aí ela... Eu pensei que você já ia fazer uma abóbora doce já. Não. Não pensou na sobremesa hoje? Não pensei. Hoje nós não vamos ter sobremesa, não. Não? Não. Mas que bom, com um tanto de comida assim, a gente não vai cair em tentação
de comer doce depois do almoço. É, aqui vai um pouquinho de água. Vai mais água? Vai, hoje ainda tá duro ainda. Pela consistência que dá pra gente perceber. Ou eu posso usar a ideia do papel alumínio que me indicaram. Eu usei sacola da última vez, né? Mas aí teve uma pessoa que falou que o papel alumínio faz a mesma função. Como que era mesmo? Botar embaixo? Eu colocava a sacola aqui embaixo, embolhava ela, colocava nessa parte aqui e abafava. Sei. Mas pode usar mesmo, né? Bom, eu vou ficar quieto, sou muito palpiteiro. A comida é sua, a receita é sua. Mas eu sou aberta. Eu sei que você é, mas é... Chega, eu já dei muito palpite hoje. Já? Eu já consegui fazer você experimentar a casca da abóbora. Verdade! Já tô feliz. Já tô feliz, já. Porque assim, eu não quero colocar mais água, porque o arroz fica bem soltinho. É, então eu acho... Isso mesmo eu ia falar, melhor não colocar mais água. Porque o arroz fica solto. Sim. Aqui é pra não derreter, ó. Como a sacola é grande. Fica quieto, Chico. Mas eu gosto. Ah, que coceira. Eu gosto dos seus conselhos. Tá bom. É, não é conselho, é palpite, viu? Palpite. Não confunda. É palpite mesmo. Gostei da sua ideia, vamos ideia. Dizer assim. Ideia, aí sim. Aí sim. Vamos falar assim, gostei da ideia. Então tá bom. Porque eu tenho que prestar muito sal. O cheiro tá incrível. Eu nem vi você botar sal aí. Eu coloquei, amigo, você falou que era... Na hora do limão, né? Depois do limão? Depois do limão, você falou que era teste de churrasco. É. Ah, é verdade, é. É. Eu acho que vai estar bom de sal. Tá excelente. Viu? E é só no olho, não... Ah, mas é assim que eu faço também, só no olho. Não medi nada, não. Uns pedacinhos assim fica mais fácil de... Eu tô vendo você cortar abóbora aí. Vocês faziam doce de abóbora ou não? Que eu me recorde, não. Não? Não, a gente comia mais, era cozinhado mesmo, né? Cozinhava no feijão. Sei. Cozinhava na carne. O que vocês faziam de doce ali? Era caju, né? Caju era... doce de leite. De leite. Goiaba. Goiaba. Acabou. Que eu me recorde, sim. Não tinha mais outro. Você sabe aquele doce de Buriti? Já ouviu falar? O doce do Buriti, ele é mais do Maranhão. Que tem o Buriti. No Piauí não tem esse costume, não, é? No Piauí, que eu me recorde, não tem Buriti, não. O Buriti já é mais do Maranhão mesmo. Mas você ouvia... Já, mas a gente comprava na feira. Já comprava, Buriti? Ah, o doce pronto. Já. Numas caixinhas de uma madeira molezinha, e também, né? Também vinha na palha também do milho. Ah, vinha na palha do milho. É. Quando eu falo no Piauí, eu vou comprar pra vocês verem. É muito forte, né, o doce de Buriti? É maravilhoso. Você gosta? Eu gosto. É bem forte. Não é todo mundo que gosta, não. Sabe o que ele parece? Pólen de abelha, sabe? Quando você junta um monte de pólen de abelha, parece que aquilo lá alimenta pra caramba. É forte. É forte, né? É. A gente comprava já na feira. E comprava, já ia comendo assim ou comia em casa? Já come. Já ia comendo. Já come. É muito gostoso. Lá tem a cajuína, né? No tem. Piauí. Vocês na feira vendiam assim cajuína ou não? Nos mercados. Mas vendia assim no copo pra você já tomar também, não? Não, nas garrafinhas. Só nas garrafinhas, né? O que vende assim no copo é a garapa de cana. Vende garapa de cana no copo? Vende, a garapa de cana, ele já moe e já vende na feira, já toma no local ali. Tá. Aqui também, de vez em quando nas feiras tem. Tem, não, aqui tem. Aqui tem, nas feiras tem. E água de coco, vende lá também? Mais pro litoral. Ah, é? Nos interior não. Como minha mãe mora muito longe da praia, então lá é mais difícil de ter o coco. Esse coco da praia, que a gente chama, que é aquele verde grande. Acho que a quantidade aqui é suficiente. Eu acho que é. E eu tô pensando, quem que vai comer abóbora com esse baião de dois e esse frango? Ah. Quem vai comer essa abóbora? Mas porque a gente hoje não tem a salada, então a gente vai ter... Ah, tá. Então, ó, eu vou te falar uma coisa, uma ideia, não é pra você fazer agora, mas é só pra você lembrar. Que essa abóbora, se você ralar, você pode comer ela crua. Sério? Sim, como se fosse um pepino, é uma cenoura, sabia? Essa aí, você um dia que você tá sem pepino, cenoura em casa, experimenta ralar naquele ralador que rala mais grosso, né? Uhum. E aí você vai ter um legume diferente. Bacana. Tá vendo como você tem umas ideias boas? É, mas você nem experimentou ainda, como você sabe que é boa? Porque a abóbora já é incrível e ela... Ela crua é saudável também. Verdade. Vou colocar aqui um pedacinho de cebola com um pouquinho de alho para dar um sabor nela. Bom, já que você gostou da ideia da abóbora, eu vou falar de mais coisa então. Pois fale. Quiabo cru também. Nunca comi. Então experimente. A próxima vez que você encontrar com quiabo cru,
você coma pra ver como é. A gente come no feijão, come no arroz, come ele no molho. Coma cru pra ver como é. Mas cru eu nunca comi, não. Não. O próximo é chuchu. Chuchu cru. Também não. Sabe aquele chuchuzinho mais novo, que eu bem sei. Terrinho assim? Uhum. Rala ele pra você ver também. Eu gosto de ver o fogo bem aceso. Vamos ver. Ele vai pegando. Ah, ele tá bem aqui na portinha, tá. Né? Tá. Ele não tá lá atrás não por causa do... É, mas lá atrás tem brasa, não esquece não, tem, filha. Não tá esquecendo não. Será que já não tá na hora de tirar o banheiro de dois, né? É, eu já tô preparando aqui o local pra me colocar ele. É, eu tô achando. Então nós estamos pensando igual. É, e aqui é a farinha de mandioca, ó. É de verdade? É de verdade. É aquela deusa, né? Da semana passada, não é? É. Tá. Esse aqui eu faria eles em forma de galinha que eu ganhei de um amigo lá de Pernambuco. Ah, olha aqui, ó, trouxe, apareceu do nada aqui, eu não sei nem como que chegou. Um quiabo. Cru. Ah, você nem... Deixa eu ver você tirando a panela. Não, tá bom, tá bom. Não precisa botar, não. É que eu fiquei prestando atenção numa coisa e você me deixou pra trás. Lá. Me deixei, tirei. É. Agora pra arrumar aqui o fogo. Não, eu queria que você, diante das câmeras, para todo mundo que está assistindo, experimentasse o quiabo cru. Deixa eu lavar minha mão. Confesso que eu não vou. Obrigado, Diogo. Ele cru. Passa uma aguinha, né? É, bom passar uma. tá muito difícil, não? Não. Você quer que eu morda primeiro? Não. Pra você ver que não morre? Ai, ela morde um pedacinho de nada. É diferente. Não é crocante? É. Por isso não. Imagina uma salada que você faz ele picadinho assim, com temperinho de sal e limão. Mas essa eu não sabia, não. Então. Gostei. É? Ah, gostou mesmo. Ela tá comendo demais. É gostoso isso aí. É uma delícia, menina. É verdade. E olha, tudo que é cru é mais saudável, porque não perde com a caloria, sabe? Que legal. Tô colocando aqui, ó, cebola. O alho. Nossa, tem umas ideias boas, viu? Essa do quiabo eu não imaginaria que comia assim cru, não. É engraçado. Quando eu falei no canal, muitas pessoas falaram que já comia, né? Já? Mas a maioria não conhece. O que tá caçando aí? Eu tô vendo aqui a... Manteiga? A manteiga. Ah, você vai fazendo a manteiga? Eu tô querendo refogar. Ah, vai ficar legal, fica né? Bacana. Acho que fica interessante. Essa é boa. Uau, olha você que trouxe a manteiga, não? Não, não fui eu, não. Ela é bonita, né? É, ó. E cheirosa, viu? Tá cheirosa? Tá. Parece boa. Parece mesmo. Aí já tem um pão aqui, ó. Você já falou umas 10 vezes esse pão. Você acha que eu vou comer pão com essa comida maravilhosa que tem aqui, filha? Sabe que eu tô encantada? Que o pão tá muito bonito. É, ó, mas ele tá bonito, mas lá dentro ele já... Eu tenho certeza que ele tá... É, eu tenho. Se você quiser, eu abro um pra você ver como por ele é. Por isso que eu falei desse pão, mas quase já falou, mais, né? Já falou. Mas você não vai conseguir fazer eu comer aqui, mano. Não vai mesmo. Desde a hora que você chegou que eu tô me oferecendo pão. Minha filha, baião de dois, vou comer pão? Como é que pode? Eu já falei que os nordestinos, eles comem muito melhor que aqui no café da manhã, pelo menos, né? Tem nome cuscuz, beiju. É, banana, doce. Queijo coalho, come aipim. Aipim? É, né? O que você chama, né? Eu chamo de macaxeira. Macaxeira, é, nunca sei. É, tem inhame, né? O inhame eu já não tenho não muita tenho hábito. Facilidade de comer ele, não. Você não tem, mas a turma come lá. Na roça, na casa da mamãe? Não. Não. Batata doce, sim. Batata doce, sim. Então, e a gente come esse pão, que esse pão embucha a gente e ele entope o intestino, é isso que ele faz, ó. Entendeu? E aí eu... Você acha que eu vou comer isso? Não. Olha como tá ficando bonito, menino. Você vai esperar secar essa água, não? Ela vai diminuir mais enquanto... Mas secar não vai, não, né? Não, ela vai ficar um molho bem pouquinho. Eu tô vendo se tá grudando, mas não tá, não. Cadê pra você aqui, café? Ah, grudar isso aí não vai não, né? Não. Nossa, não tem como, acho. Tem tanto de água aí. Mas que a panela é fina. Aí eu só fiquei preocupada. Ah, tá. Só se o fogo ficasse muito forte. Mas ele não tá, não. Acho que não tá tão forte aí assim. Aí eu tô dando uma olhadinha. Acho que não tá muito forte, não. Olha como tá ficando vivo. Nossa, e o cheirinho. Ai. Ah, é? Essa corzinha aí é essencial.
É. Abóbora com casca, que esse rapaz falou, gente. Rapaz falou. Vamos testar, né? Mas é, eu, verdade mesmo que a vitamina fica na casca de muitos alimentos. A gente desperdiça por falta de conhecimento, muitas das vezes. E ainda mais assim, quem não tem muito poder aquisitivo, né? É. Não pode jogar as cascas fora. Agora uma pitadinha de água. E vai uma pitadinha de sal ali. Você não tinha colocado sal ainda? Não. Ah. Na abóbora não. Aí tudo aqui já é no, só no olho. Porque ela já fica macia e saborosa. É um acompanhamento. Você mais um acompanhamento do baião, né? O baião é riquíssimo. E a gente pode comer só ele também. Pode, né? Então, eu pensei que a gente ia comer só ele também. Mas você também botou frango. Mas é porque a mamãe fala que a gente tem que ter fartura, gostoso, maravilhoso. Tá bom. Vamos escutar a sua mãe, então. Agora é só esperar. É, tá isso é que eu tava pensando. Agora vamos esperar todo mundo ficar no ponto ali. É, eu vou... Todo mundo não, porque o baião já tá, né? É. Eu vou tirar aqui pra gente colocar os pratos. E deixando já arrumadinho aqui, porque ali rapidinho fica bom. É rápido? Olha, dando um aperto ainda, dando um... É como você falou que come crua, vai experimentar esse pedaço assim. Pra mim já tá bom isso aí, já. Comeu com a casca? Comi. O que, que você achou? Incrível. Espero que saia muita casca. Gostei. Gostou da casca, gostou do quiabo. Gostei. Agora falta você experimentar ela crua ralada. Tá aí que eu vou fazer? Faça, faça na sua casa. É bom que tem bastante vitamina. Faça na sua casa, você vai adorar. Incrível. É. Tá ótimo. Tá pronto, só as mulheres chegar pra almoçar. É? E você vai deixar no fogo lá? Vou tirar. Vai tirar, né? Eu acho que já dá pra tirar, sim. Vou tirar. Tudo pronto? Tudo pronto. Então eu vou agora colocar uma lenha aqui, porque eu gosto do fogo aceso, meu irmão. Gente, é muito, muito. Fogo aceso, né? Mesmo que não tenha nada fazendo. É, a mãe sempre deixa um. É, uma chaleira, né? A linha queimar. A sua mãe deixa? Deixa. Mas o certo era ter uma chaleira aí, pra na hora que precisasse, né? Ela fala que dá vida na cozinha o fogo aceso. O papai também gosta do fogo mas aceso. Mas você sabe que eu também acho isso? Ela fala, menina, põe aquele fogo. Tá apagado! Que legal! É, porque ela falava que o fogo aceso dá uma vida, dá um ânimo, dá uma esperança pra cozinha. Dá uma esperança pra quem? Pra cozinha? Pra cozinha! Olha lá, olha lá! Olha lá o que o Diogo tá oferecendo! Olha. Uau! Bota uma água aí, gente! Pode colocar, Diogo? Aí a gente faz um chá de erva cidreira pra não, tomar. Não, já tem ali embaixo! Tem capim de cheiro e tem cafeteira! É. Acho que as mulheres não estão com fome, porque... Tá cedo, né? Eu acho que tá cedo, é. A barriga não esvaziou. Mas a cara da mamãe só já almoçou. Oi? Ah, sua mãe na já, na casa né? da mamãe já, ela almoça 11 horas, quando é 4 horas ela já tá jantando. Tá jantando. Pronto. E à noite toma um café, alguma coisa? 18 horas ela já tá dormindo, que é 6 horas da tarde. Dormindo? Já. Mas que hora ela acorda? 3 horas da manhã, não é? Acho que sim, né? É, às 4 e pouquinho, 5 horas ela já tá na cozinha fazendo café. Já tá fazendo café. Ah. A gente vai cuidar na lida dela, que é varrer a casa, varrer os terreiros, goar as plantas, dar de comer pras galinhas. E quando você vai pra lá, você entra no ritmo dela? Entro no ritmo, nem que eu não quero, porque aí meu irmão Joaquim fica falando. Tem que trabalhar, né? Ele fala, Mariana, tá de férias não, levanta. Tá de férias tá no não. Sítio, é, tá no sítio. 5 horas da manhã ele liga o rádio lá no máximo e bota a gente pra levantar. É? Aí ele fala, acorda, já olha levantar, não tem jeito. Que rádio que ele escuta lá? Ele gosta de ouvir FM. FM? É. Papai usava muito a AM, mas agora eles estão mais na FM. E que música? É música ou é notícia? De manhã pro Brasilinha sai música sertaneja, sai forró. Forró. A gente fica ouvindo. Depois das 7 é que começa as notícias. Notícia. Você tem os horários do jornal. E o seu irmão, ele tem roça lá? Tem. Ele trabalha com trabalha. Isso? Trabalha. Que legal. Plantando milho, feijão, macaxeira, a mandioca, machixe.
Mas eles... é só pro consumo do dia a dia. Consumo. É. Mas então eles plantam na enxada, não é na enxada, não é trator, isso, né? Sempre foi na enxada, desde a época do meu pai. A gente sempre plantou na enxada, capinou na enxada, então... Mas o seu irmão vive disso, não? O que que ele... Porque a mãe é aposentada e recebe pensão pelo papai ter falecido. Tá, tá. Aí, como só é ele e a mamãe estão lá agora... Não precisa mais. Não precisa. Tem a pensão e tem a comida que vocês que eles plantam lá, isso, né? Isso. E cria também. Aí cria. Já dá, como só é os dois. Uhum. Aí, no caso, é dois salários, aí já dá pra eles se manterem lá. Ah, tem dois salários? Tem. Ah, então, nossa, tá rico. Aí ele se mantém. Aí o Joaquim faz companhia pra mamãe. Sim. Porque é dos irmãos. Ele não é casado. Muito... Casou agora, mas a mulher mora lá com ele. Ah, a mulher mora. Ah, tá. Vai ser papai também. Casou agora? Casou. Ele é mais novo? Eu... Dos homens, ele é o caçulo. O caçulo, é. Mas eu não me recordo a idade exata, mas ele tem mais de 30. Então, escuta, é Joaquim o nome dele que você falou, né? É, Joaquim. O Joaquim e a sua mãe viram o vídeo que você fez, o primeiro? Não. Eu pedi pra minha vizinha mostrar, porque... Mas você não sabe se mostrou. Não, por causa que o telefone do Joaquim quebrou. E a mãe também tá sem celular, porque a mãe é daqueles antigos, saiu de linha. Então foi cancelado, ela tá sem comunicação. Aí eu falo com a vizinha, ligo pra ela, mas aí a vizinha falou que ia lá... Que ia mostrar. Então você não sabe se viu ainda. Mas eu sei que veio porque os meus primos tudo mandaram mensagem pra mim. Então eles viram, com certeza, minha vizinha lá foi mostrar pra mãe. Foi mostrar pra mãe. Foi. Você não quer dar recado pra mãe? Então, quero uma, tô com saudade. Se Deus permitir, massa, eu vou aí pra gente dar risada e comer o baião de dois juntas. E ver a senhora comprou o celular logo, viu? Tô com vontade de falar com a senhora e aí fica sem comunicação, não dá, mulher. Legal. Então tá bom, espero que um abração, que dê... boa sorte aí, viu, Joaquim? Joaquim vai ser papai. É? Vai, logo. Logo. Emoção. Ah, é muito bacana. E não é mais feliz. Parteira agora, claro que não. Não, né? Agora vamos pra cidade, vamos agora pra tem cidade. Que ir pro médico, não tem mais como. Não tem mais jeito. Não, até porque antigamente as parteiras já se foram todo mundo, né? Uhum. Porque do que? De 20 anos atrás, que no caso o papai foi o parteiro que pegou o Matheus, então já não tem mais já mesmo. Já não tem mais. Não. Esses tá mais bom. Velhos já foram descansar. Legal. Vamos esperar as mulheres chegarem, vai? É. Vamos lá, povo. Vamos lá. Eita! Nossa senhora, tem franguinho também. É não, é frango de granja. É caipira porque tá na nossa.